Que legal. E você já ouviu também histórias de pessoas assim que às vezes não receberam tanto apoio e não precisa citar nomes, eu tô falando, mas não receberam tanto Sim. apoio e superaram dificuldades? Sim, com certeza. Tem um documentário, ele obviamente não foi feito por mim, né? Mas ele foi feito pela Misfits Gaming e fala sobre a história do Mickey. Ele também tá na G2 agora, né? Mas ele começou, né, na Misfits. E ele tem uma história bem triste, assim. Não digo triste, mas superando dificuldade, né? Ele veio de uma família bem simples, assim. Eles lá da Eslovênia, eles não tinham muitas condições, mas ele jogando assim num PC todo, sabe, não ideal para jogar, né? Nosso vulgo Windows 98, sabe? Brincadeira, não era esse, mas assim, conseguiu, sabe? E também o Razork do Fnatic. Ele jogava com, sabe, o laptop e o pad do laptop. Ele falou para mim que ele começava jogando com isso, sabe? Não sei nem como, mas pois é, assim, nem todo mundo tem toda essa estrutura, sabe? E é uma coisa que também coloca a gente para pensar, né? Você falou dessa questão, né? Tem algumas empresas que fazem inclusão assim só para posar de bom samaritano, e Sim. inclusão também assim, claro, quer mais mulheres, quer mais pessoas trans, quer mais pessoas diversas. Mas assim, também tem que incluir o pessoal que é pobre, né? O pessoal que não tem Com dinheiro toda para comprar certeza. um PC Com toda gamer, né? certeza. Isso é uma coisa que eu não Você fica vejo aqui na imaginando, Europa. você vai perdendo talentos, né, nesse processo, né? Com toda certeza. Com toda certeza. Quanta gente não é apaixonada pelo sonho de ser um jogador e daria realmente tudo, né, para ser jogador e não vai. Sei lá, vai ter uma trajetória muito mais difícil, porque infelizmente não tem um computador ou não sei o quê, sabe? Eu acho que uma coisa que o Brasil tem, que é muito incrível, que eu sempre mostro para as empresas aqui da Europa, é a comunidade do Free Fire. Porque aqui não é Ah, um legal. jogo que é tão grande, né? Mas assim, na América Latina, porque ele é um jogo que é acessível, eu acho isso fantástico. E aí você vê o talento vindo, sabe? De qualquer lugar do Brasil, sabe? Seja da classe C a classe A, sabe? Você vê talento. Eu acho isso muito incrível. Infelizmente, como eu disse, aqui na Europa não tem tanto disso, sabe? Eu não vejo eles se preocuparem tanto com inclusão social nesse aspecto. Talvez por terem dificuldades sociais diferentes da nossa, né? Não sei. Mas eu me importo bastante com isso também. Se tiver algum projeto aí no futuro que eu possa apoiar. Ah, a gente quer te colocar aí em contato, vamos atrás mesmo. É, você acha que eles não têm tanto isso porque também tem menos desigualdade, né? A gente não vê Acredito que tanta. sim, acredito que sim. É meio isso, né?